Guarda, vê ser bem vigiado. Estamos a toda velocidade! Acho que eles não conseguem chegar mais rápido! Velocidade de remada! Recolham nossos remos! Remadores, para seus remos! Em frente, essa velocidade! Remos preparados! Mais remos! Velocidade máxima! Baixar os remos! Segurem firme! Vamos! Vamos! Aumentem a velocidade! Todos, preparem-se! Arqueiros à frente! Conseguiram, parabéns! Preparar contra!
Como foi em Negaris? O lobo está morto. Excelente. A quantia total, como prometido. Achou que eu fosse barganhar? Ora, vamos, Alexios. Não é todo dia que manda alguém matar o próprio pai. Mas ele não era seu pai de verdade, era? Por que você me mandou matar Nicolaus? Porque eu sabia que conseguiria. Ah, porque ele era brilhante. Teria tomado Atenas em um mês, dois no máximo. E Stentor não tem a genialidade do lobo. Ah, você queria salvar Atenas? Não há lucro em guerras rápidas. Eu sei, é muito o que digerir de uma vez só. Venha. Diga-me, Mistius, você descobriu algo de útil em suas negociações com o lobo? Basta de conversa. Eu deveria matá-lo aqui e agora. Genioso, genioso. Ah, e disseram que você seria diferente, mas sangue é sangue, não é? Quem? Que sangue? Você é mesmo mais músculos do que cérebro, não é? Uma pena. Você teria sido útil para outras incumbências. Malaca! Acha que pode brincar comigo? Arranco sua língua fora! Que decepcionante. Deu no pé, feito covarde.
Melhor eu investigar a casa dele. Uma carta para Elpinor. Ah, Phoebe. Você o trouxe até mim. Érego consome mais um dia. O manifesto de um navio. Elpinor vende armas tanto para Atenas como Esparta. Ele não quer que essa guerra acabe. Elpinor está atrás de uma mulher. Quem ele quer nas mãos imundas dele agora? Já conheci pessoas bem traiçoeiras. Nenhuma se compara a Elpinor. Vou revirar e olhar cada pedra, em cada sombra, até eu achar e matar essa cobra peçonhenta. Sinelfe, telos este.
Me lembra das histórias da Mater sobre Kihai e as Guerras Sagradas. Será que ela já veio aqui? Bem-vindo, amigo. Meu nome é Sargon, curador de antiguidades míticas e extraordinárias. Tenho tudo o que seu coração pode desejar e mais. Por um preço, é claro. Nunca vi um comerciante tão orgulhoso de suas mercadorias. Elas devem ser incríveis. São os melhores de todo o mundo grego. Isso eu garanto. Ou que Zeus me puna agora. Sempre me disponho a gastar algumas dracmas se o preço for justo. Não tenho interesse em dracmas. A única moeda que aceito é o oricalco. Nunca ouvi falar disso. Poucos ouviram, felizmente. É um metal precioso de um tempo muito anterior ao nosso. Ele tem propriedades que Sargon considera atraentes. O que exatamente você vende? Muitas coisas, amigo, muitas coisas. Tenho armas, armaduras, vestimentas modernas e acessórios para você, seus amigos e até mesmo seu navio. Que tipo de comerciante não aceita dracmas? O tipo que se interessa por formas de pagamento mais raras e valiosas. Diga-me onde encontrar oricalco. Você pode encontrá-lo em todo o mundo grego se souber onde procurar. E pode consultar trabalhos especiais no quadro de mensagens. Sargon não é o único que lida com o oricalco. Certo. Vejamos o que você tem a oferecer. Qual o seu problema? Com o que eu não tenho alguma porra de encrenca. Tenho o oráculo, depois o mar. E não quero nem começar sobre a tripulação. Você está lidando com o oráculo? Aqui é bem longe de Delfos. Eu lidava. E o que faço ou fazia não é da porra da sua conta. Não estou atrás de mercenários. Se preciso de algo, é dos deuses. Precisa de um deus? Eu já sou quase isso. Ah, você tem espírito. Sabe vender seu peixe. Isso eu reconheço. E quem é você? Capitã Gellon, do Dente de Tubarão. Dente de Tubarão é o barco?
Por acaso tem o cara de um pescador? É um navio, não um barco. Foi só uma pergunta. Eu vim para ajudar. Ah, não é culpa sua. Depois de resolver tudo com o oráculo, vim encontrar o meu navio. Isso já faz um dia e não estou vendo nem sinal deles. Você queria conselhos da Oráculo? Dela? Não, porra. O ar da minha bunda daria conselhos melhores. E por que a procurou? Fizemos um acordo. Acho que não faz mal te contar. Ela me diz de onde os peregrinos estão vindo. Então eu faço o transporte para a jornada deles e eu e ela dividimos o ganho. Então você está me dizendo que a Oráculo tem intuição divina sobre de onde os peregrinos virão? Porra, nunca! Ela pergunta aos fiéis sobre a movimentação nos portos e depois me fala. Só. Você tem negócios na Fócida? Tenho negócios por tudo. E agora o negócio é onde está o meu navio. Onde está o dente de tubarão? Eu não estaria nessa porra de lugar se soubesse. Eu vou tentar de novo. Onde a tripulação devia estar? Eu me despedi da minha garota geek. Peregrinos encalham nas águas rasas aqui e a gente meio que ajuda. Ah, sua garota? Sim, melhor ajudante que já tive e mais. Olha, acho meu navio e a geek, pode ser? Eu pago. Descobrir o que houve e trazê-los de volta. Sabe onde eles podem ter ido? A costa sudeste sempre rende bem. Tem uma enseada lá para emboscar peregrinos ricos e perdidos. Você é um pirata? E daí se eu for, porra? Sou a pirata que tá te pagando. Mas bom, não sou pirata sempre. É meio que um passatempo. Um passatempo? A tripulação não se amotinou e desapareceu? Não com minha geek no leme. E eles nem receberam a parte deles da última viagem. Eles não iriam embora sem receber. Descreva a geek. Ela é linda. É, sim. Ela beija como o verão. A primeira vez que eu a vi, eu queria devorar ela todinha. Isso não ajuda. Tá, tá. Ela tem cabelos negros e um bracelete precioso que dei pra ela. Não sai do braço dela. Vou achá-los e trazê-los aqui assim que puder. Foda-se, foda-se tudo. Deuses, oráculos e principalmente... marujos.
vamos em frente. Não vai ser nada bom se me virem aqui. Nicolaus me avisou sobre cobras na grama, mas por essa eu não esperava.
esse barulho? Hã? O que foi isso? Eu? Vou tentar ficar. Chegue no meu nível de ouro.
Nicolaus me avisou sobre cobras na grama. Mas por essa eu não esperava. Συνέβη μόλις.
Nicolaus me avisou sobre cobras na grama. Mas por essa eu não esperava. Cuidado. Não posso deixar me verem aqui. Até a morte!
Ah!